obrigada pela Dora para fazer esta. Para responder a esta tag de trás das câmaras. Primeira pergunta: em que lugar você encontra inspiração para os seus vídeos? No YouTube, nos vídeos das pessoas da comunidade do BookTube, nas minhas estantes, coisas que eu gostava de partilhar com vocês, de leituras que já fiz, leituras que gostava de fazer. Um pouco por aí. 2. Você tem um arquivo no Word, caderno, etc., dedicado às ideias para vídeos? Não. Eu tenho um caderno barra diário, em que, barra agenda, em que porque eu me organizo para tudo e às vezes dedico páginas, uma página ou outra, a escrever quais são os próximos vídeos que quero gravar, mas não tenho algo que seja exclusivamente dedicado apenas a isso. 3. Como você se prepara para um vídeo? Bem, depende do tipo de vídeo. Se for uma review, tento apontar uma série de coisas sobre aquilo que li, que é para não me falhar nada. Ou então tenho cuidado de escrever, mas não seja os nomes das personagens, para meio do vídeo não ficar tipo: ah, então espera, como é que se chamava mesmo? Que já me aconteceu várias vezes. Quando são tags, o que eu faço é imprimir uma folha em que tenho as perguntas e às vezes também as respostas, para que eu possa, por exemplo, tirar os livros da estante que vou querer mostrar, coisas desse género. De resto, não faço mais nada de especial a não ser montar o tripé e pôr a máquina a filmar. 4. Quanto tempo você gasta para se arrumar para gravar? 4 ou 5 minutos. Se estiver ainda de pijama, é uma questão de vestir uma camisola, uma t-shirt, whatever. Às vezes lembro-me de pôr o batom, outras vezes não. Por norma não faço muito mais do que isso. Vejo se estou mais ou menos penteada, porque o meu cabelo tem ideias próprias. Mas tirando isso, não faço nada mais de especial. 5. Qual horário do dia você grava? Pronto, eu como trabalho em casa, tenho tendência a preferir gravar de manhã. Não é logo quando acordo, mas às vezes é um bocadinho logo a seguir. Ou então a seguir à hora do almoço. São horas em que eu tenho bastante luz natural, e por isso mesmo são as horas que eu aproveito para gravar. 6. Mostre ou conte para nós o lugar onde você grava. Eu gravo no meu quarto. Esta é a minha estante. A entrada do meu quarto. A estante é muito grande, não vos consigo mostrar muito mais que isto. Esta é a minha secretária. A minha janela. O tripé. A minha estante do Stephen King. A minha cama. E o meu armário. Este é o sítio onde eu tipicamente gravo. Já tenho alguns vídeos que gravei na minha sala, mas não vos vou mostrar a sala hoje. 7. Luz natural ou de estúdio? Luz natural. Eu prefiro sempre luz natural, seja para tirar fotografias, seja para filmar. É aquilo que eu prefiro. 8. Qual o tipo de câmera que você usa? Eu uso uma... Neste momento estou a usar uma Fujifilm, do qual eu vou deixar depois os especificidades depois na... aqui em baixo, mas eu anteriormente estava a usar duas máquinas, uma delas era uma Fujifilm de filme, outra era uma Canon, mas que eram máquinas muito antigas, máquinas com mais de 10 anos e que a qualidade de captação de som e até mesmo a própria qualidade de imagem já não era a melhor de todas. Esta máquina não é minha, é emprestada, mas por agora serve. 9. Você sempre planeja os seus vídeos? A maioria das vezes não, eu não escrevo guiões para aquilo que vou dizer, eu gosto de falar naturalmente para a câmara e de falar aquilo que me vou lembrando.
No entanto, para certos vídeos, como reviews, ou quando vou fazer as leituras da semana, tenho sempre um papel ou uma lista em que tenho os nomes dos livros e mais alguma informação em que eu quero dar sobre os livros. E se for uma review, posso ter tópicos de que quero falar, mas não escrevo um guião exatamente o que é que vou dizer, porque o tempo em que estou a fazer isso, se calhar é o tempo em que eu estou a gravar. E por isso mesmo prefiro logo pôr-me em frente à câmara. O que às vezes pode criar momentos em que de repente tenho uma branca e estou a olhar para o teto, literalmente. Mas eu prefiro falar assim do que tentar fazer um guião e depois eu não digo nada daquilo que está no guião e também não gosto de estar a ler e não estar a olhar para a câmara, portanto prefiro ter tópicos, se achar que são necessários, se não achar que não são necessários, ponho-me em frente à câmara e digo aquilo que me vai na alma. 11. Quanto tempo têm os seus vídeos antes da edição? Normalmente, claro que isto depende sempre de todos os vídeos, mas normalmente os meus vídeos têm entre uns 15, entre 10 a 15 minutos antes de serem editados, e depois de editados eu tento que eles estejam entre os 6, 8, o máximo dos máximos 10. Mas depois depende sempre do tema. Há temas em que me dá brancas e eu tenho muita coisa para cortar, há temas em que eu falo, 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 falo e não há grande coisa para cortar, que são os meus preferidos, porque assim é muito mais rápido a parte da edição. E já me esqueci de uma pergunta. A pergunta 10 era: se você edita os seus vídeos, qual programa você usa? Eu uso o Premiere. Há uns anos atrás cheguei a usar o Movie Maker. Foi com esse que aprendi o básico. Depois, para a universidade, cheguei a usar o After Effects. Mas pronto, que como o nome diz, é mais para efeitos especiais do que para mesmo para edição de vídeo. E agora recentemente, quando comecei a fazer vídeos, peguei no Premiere e, como já tinha as bases dos outros programas, não senti grande dificuldade. Apesar de ser um programa que tem imensas possibilidades, eu uso o mínimo dos mínimos, que é cortar e colar. Mas serve para aquilo que eu quero. 12. Quantas vezes por semana você tenta gravar? Idealmente, eu gostava só de gravar uma vez por semana. Eu estou a pôr dois vídeos por semana no canal, mas no dia em que gravo, por exemplo, as leituras da semana, gosto logo de preparar o vídeo de terça-feira. Ou então, quando posso, gravo vários vídeos. Por exemplo, quando são tags, posso gravar duas, três, quatro, cinco, seis e fico logo com vídeos para o próximo mês e meio, por exemplo. Quando estou com menos tempo para gravar e editar, é ótimo, porque quando chega perto do dia posso, se ainda não tiver editado o vídeo, posso ir buscar e, se for preciso, regravar alguma coisa rapidamente. Em 5 ou 10 minutos consigo gravar aquilo que falta e acabar de editar o vídeo e publicar o vídeo. 13. Com que frequência você mantém vídeos prontos? Idealmente, eu gosto de ter uma espécie de calendário do que é que vou gravar ou o que é que irei publicar durante o próximo mês, mês e meio, por uma questão de não chegar ao dia e agora o que é que eu vou pôr? Gosto de ter essa parte mais ou menos estruturada. Daí ter-me ajudado bastante ter decidido que às sextas-feiras publico os vídeos das leituras da semana, que é aquilo que eu gravo semanalmente. Também já tem havido semanas em que não consigo gravar na quinta ou na sexta e às vezes opto por não gravar. Com os outros vídeos, quando são tags, quando são. Eu agora não tenho feito muitas opiniões, porque tenho deixado as opiniões para as leituras da semana. Mas quando são outros tipos de vídeos, guardo-os para gravar ou em tipo num dia ou qualquer coisa assim do género. Mas às vezes posso não os ter gravados, mas saber o que é que vou fazer,
que ajuda bastante. Outras vezes já os tenho gravados e já os tenho prontos, já os tenho programados no YouTube para sair no dia que eu quiser. E se for necessário mexer, também rapidamente chego lá e programo para outro dia. 14. Quanto tempo leva para um vídeo comum sair da câmara e ser enviado para o YouTube? Lá está, depende dos vídeos. Há vídeos em que eu acabo de os gravar, passo para o computador, edito e publico. Há outros que eu gravo, guardo e edito mais tarde. E esse mais tarde pode ser 1 ou 2 semanas depois, ou mais, e publico só dali a 2 ou 3 semanas depois ainda. Às vezes, quando são tags, faço isso. Espero que tenham ficado com uma ideia como é que os bastidores aqui do meu canal funcionam. Se tiverem alguma pergunta ou curiosidade, querem que eu fale mais, de alguma coisa mais em maior detalhe, digam-me nos comentários. E se têm um canal e ainda não responderam a esta tag, considerem-se tagados. Até o próximo vídeo!